Fala aí, meus amigos. Muito bom dia. Mais uma pescaria aqui. Pescaria de outono. Friozinho começando a chegar devagarzinho. Então bora aproveitar aí, né? Mais uma vez aqui no Matsumura. Hoje é uma segunda-feira. Surgiu uma brecha aí nos meus dias aí. Normalmente segunda-feira não é um dia que eu vou pescar. Mas como deu a brecha e eu não fui na quinta aqui passada, por preguiça. Então vim aí, né? Matsumura, plena segunda, lotado. Lotado Matsumura, galera. E ó, açãozinha aí, ó. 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 Parece ser peixe bom, hein? Tô aqui perto do restaurante, do lado da corda. Do lado da rua. Tô com um torpedo aqui. Poitado com mussarela. Ah, escapou. Era bom, hein? Ó, só soltou. Aproveitar aqui já falar o sistema. Apesar de ter escapado, né? Tô com um torpedinho aqui. Tô com a Scorpion 300. A linha 0,35, monofilamento, né? Vara Exagitamba, 60 libras, 2,70. E o esqueminha é boia, torpedo, apoitada, tá? Ó. Aquele meu esqueminha famoso aí, ó. Chumbo, poita, uma miçanga e um stop. O snap girador. Torpedinho que eu gosto muito é a lascuda, ó. JR, pequena, arremessa muito e bem sensível. Chicotinho de 1 metro, tá? Flor Carbon 0,37 e um Octopus 2/0, beleza? E como isca, um queijo de mussarela, um pedacinho de mussarela. A gente passa aqui assim, ó. Espeta do outro lado. E deixa a pontinha mostra aqui, ó. Lá. E bota no carona, tá? Importante. O torpedinho tá com carona. É, ó. Aí o nó rapa a linha, né? E taca lá. Vamos ver se bate de novo.
remessa seguinte, esse que escapou, na caída. Mas com certeza esse é pequeno. Não sei se pode ser patinga, mas é bem menor. Tô achando que é um tamba bem pequeno. Essa história de perder o primeiro, né? Lembranças do tamburi, viu? Primeiro que foi o grandão, escapou. Eu acho que é tamba, hein? Só que pequeno. Tá dando cabeçada. Matsumura, né? Castiga. Uma tambinha. Mini tamba. Olha lá, ó. Primeirinho do dia aqui no Mura. Tambinha. Tambinha tá valendo, né? Peguei uma patinguinha aí. No mesmo esquema do anterior, tá? Queijinho. Mussarela. Olha lá. Pequenininho. Mas já tirou o dedo. Mais um aqui. Dessa vez não é no boiado. Mas eu não sei se é patinga. Pode ser que seja patinga. Bastante ação aí na superfície. Mudei os esquemas aqui. Ainda tô com um torpedinho lá jogado, né? Mas resolvi pôr uma anteninha aí. Olha lá. Patinguinha. Mas bicho nervoso, hein? Patinguinha. Na antena. Do boiado. Ó. Ó. No boiado a gente mostra, né? Ó. Boiadinho. Cor de ração. Na verdade é um marrom claro no meio. No centro. Já destruiu tudo já. Ó, marrom claro no centro. Chifrinho. Cor de ração. Três na linha. E ó, uma mexerica verde neon. Já vou ter que trocar porque ó. Olha como o chifrinho já tá torto, tá vendo? Sempre priorize, né, o capricho, porque senão não vem. Tá, ó, como tá uma perninha mais curta que a outra, tá vendo? Então vamos ter que trocar. Bora lá. Olha lá, galera. Mais um aqui no boiado. Isso não tá dando tanta cabeçada, pode ser que não seja patinga. Já peguei aí outra patinga no boiado. Tá dando bastante ação no boiado. Ó. Oh. Essa tomada de linha. Mas muita patinga, né? Matsumura sendo Matsumura. E aí na sorte a gente tenta engatar o tamba, né? Vamos ver se esse é tamba. Tá mais paradão. Olha lá, é tamba, papai, é tamba. Aqui eu tô usando aquelas anteninhas. Quem acompanhou no Insta viu que eu fiz umas anteninhas diferentes, né? Depois das dicas do mestre e do primo, né? Quanto você acha que dá? 22, 22, 24, 28. Coisa que eu tiro uma foto, você vai filmar? É, eu tô filmando. Ele ouviu que tá filmando.
Romário. Porra, que da hora, mano. Esse ficou da hora. Ô, Robert, ó. Seu camarada aqui, Robert. Olha os caras aí, ó, Robert. Robert e o primo. Ô, primo. Ô, mó. Você não sabe o que aconteceu aqui agora. Se eu falar, ele sabe de pescador. Peguei no boiado, velho. Mostra o boiado. Aqui, ó. Foi o peixe que foi, mano. Ah. Porra, primo. Boiadinha lá, mestre, ó. 1-0. Aí, pessoal, vocês viram aí, né? Peixinho bom aí, ó, acima dos 20 quilinhos. No boiado, na antena. Mas rolou uma videocacetada ali, né? Mas você vê a importância de você ficar agachado e embaixo de um tapete de EVA, né? Então o peixe caiu, né? Sem querer, obviamente. Bateu no tapete de EVA e já pulou pra água, entendeu? Não se machucou. Então essa é a importância de você sempre mostrar o peixe, né? Se você for fotografar, filmar, sempre agachado, né? E de preferência num chão, né? Que tem um EVA ou um gramado, tá? Que se acontecer isso, o peixe não vai se machucar. Então, ó, vou mostrar aqui o esqueminha que eu tô usando aqui, ó. A Bugarcia Revo Rocket. Não é a Beast essa, tá? Essa é a menorzinha, ó. Como a gente usa multi aqui no Matsumura, sempre lembrando que aqui é permitido usar multi na pesca de superfície, tá? Então, ó, essa é a Rocket menorzinha. Super rápida, né? Acho que é uma das cartilhas mais rápidas aí que tem no mercado, tá? É, pra mim, na minha opinião, né? Eu tô olhando pra trás, tem uma boia ali que eu tenho que ver, né? Se vai afundar ou não, né? Porque aqui a gente não pode perder fisgado. É, na minha opinião, é essencial ter velocidade aqui pra você ter tempo de recolhimento, né? Pra fisgar logo quando o peixe pega na antena, né? E também o recolhimento rápido, né? Isso agiliza muito o processo na pescaria. Então aqui a Revo Rocket com multi, mais ou menos aí deve ser 25 libras, né? 0,27, por aí 0,28, tá? Não vou lembrar, que faz tempo que eu pus isso ali. Varinha Hammer Saint, 9 pés, 50 libras. Varinha show de bola, velho. Parruda. É, super rápida ação, né? Snapzinho girador. Isso aqui é aquele com rolamento, ó. Mas evita ainda mais a torção de linha, né? É, boia cevadeira robusta, né? Pra pescar com antena assim, né? Eu prefiro as maiores, que cabe mais ração, né? Chicotão, ó. Comprido, hein? Aqui no Matsumura é chicotão comprido. Mais ou menos aí, ó. Uns 7 metros de chicote. Anteninha. Boiado chifrinho. Tá? Que eu peguei o primeiro peixe, ó. A patinga, né? Cor de ração. Empanado. Mexerica verde. É, fluorescente. 3 EVAs na linha empanado. Tá? E detalhe. Aqui, ó. E essa antena aqui é feita no estilo do mestre, tá? Aqui, ó. Ó, os detalhes que eu vou falar pra vocês, hein? Isso é muito importante. Ó. Tá vendo, ó? O EVA do meio aqui, ele é mais durinho, então ele fica bem preso aqui no olho do anzol, ó. Só isso. Tá? E aqui, ó, os chifrinhos, é uma linha mais fina, tá? É 0,50 de flúor carbono. E a linha do chicote é 0,45, tá? Não é tão grossa, assim. Tem gente que usa até 0,40. Então é um modo um pouquinho mais delicado aí, né? De fazer antena. E anzol Gamakatsu, tá? Não é o Sasame. Então é um jeito bem específico de fazer antena aqui no Matsumura. Que até pouco tempo atrás eu não achava que fazia diferença, né? Todos esses detalhes, né? Que aqui, por exemplo, eu faço com os chifrinhos, né? Eu faço com 0,90, anzol, eu sempre usei o Sasame, linha do chicote 0,50, 0,47. Então assim, aqui faz a diferença. E aqui, né? Hoje tá sendo provado isso, ó.
que eu tô usando um boiado estilo do mestre, né, do Robert e do primo, que vem sempre aqui, né, eles estão mais acostumados e faz a diferença, tá? Da última vez que eu vim com o primo, eu usei um do meu estilo, né, sassame e tal, mais grosseiro, vamos dizer assim, e não peguei nada, só o primo pegou. Então depois que ele falou que essas coisas fazem a diferença, ó, eu fiz e realmente pegou, tá vendo? Vamos lá que a ação na superfície tá boa, tá, hoje. O pescador tá bem cheio, segunda-feira é um dia que lota bastante, não sabia disso. E tá um clima bom assim, porque o vento tá vindo aqui, ó, pro lado do restaurante. Então tá, pra mim, foi o melhor lugar que eu pude escolher, tá? É, não tive muita chance de escolher, né, porque aqui tá muito cheio. Mas foi um dos melhores lugares que teve pra escolher. Porque o vento tá vindo pra cá, tá? Tá um ventinho um pouquinho chato, mas para, tá? E aí fica um pouquinho sem vento. Então, assim, tá bem possível, vamos dizer assim, de pescar hoje. Beleza? Vamos lá, pra próxima. Olha aí, ó. Mais um aqui. Dessa vez num sistema diferente aqui, no poitado. Finalmente bateu aqui. Afundou. Troquei de isca, pus um monte de coisa. Finalmente bateu. E bateu numa isquinha aqui, ó. Que eu que inventei, hein, galera. Pelo menos eu nunca vi ninguém usar. Ah. Escapou. Era grande, hein? Segundo grande que escapa. E aí, pessoal, mais um aqui. Dessa vez no torpedo. Pequeno, né? Mas o interessante é a isca. Uma isca nova aí que eu fiz. Acredito que... Olha lá. É uma patinga. Aí, ó. Patinguinha aí do Matsumura. Final de tarde, só dá elas, né? Só vou mostrar esse peixe por causa da isca. Ó. Patinguinha. Clássica. Ó, o sistema é o mesmo, né, do torpedo poitado, né? Só que a isca que eu usei dessa vez, vem, ó, um beijinho. Não é um simples beijinho, é um beijinho de goiaba. Ó, eu nunca vi ninguém usar, tá? Então, por enquanto, se ninguém, né, se manifestar aí, invenção é minha. Então você faz o quê? Você faz o beijinho tradicional e acrescenta o tangue goiaba. E eu acrescentei também aqui o pau de mafish goiaba, tá? Então é um beijinho normal com tangue goiaba e o pau de mafish sabor goiaba. E, ó, ele fica vermelhinho, tá vendo? E, ó, bateu aí, ó, patinga. E bateu um outro peixe que escapou também, que era grande, que era tamba. Então tá dando resultado. É isso aí, amigos. Vocês viram aí a pescaria aí no Matsumura, né? Pescaria aí de em plena segunda-feira que eu consegui uma brechinha, né? Então, não poderia deixar de escolher um pesqueiro que eu gosto muito, que é o Matsumura, né? É o meu quintal, apesar de eu não ir muito, mas é um pesqueiro, foi um dos primeiros pesqueiros que eu comecei a pescar, né? Então, eu frequento o Matsumura, né? Óbvio que tem muitos pescadores muito mais experientes, né? Que vão no Matsumura sempre, toda semana, né? Inclusive, conheci aí no vídeo aí, Ferreirinha, o Fernando, né? O Eduardo. É, são pessoas que frequentam assiduamente o Matsumura, né? Eu, devido ao canal e tudo mais, a gente varia um pouquinho mais, a gente procura conhecer mais pesqueiros. Mas o Matsumura foi um lugar que eu aprendi a pescar em pesqueiro, né? É, eu frequento o Matsumura desde a época que não tinha o Matsumura 2, né? Que é o Lago Grande, né?
eu frequento o Matsumura na época que só tinha ali em cima, né? O Matsumura 1, que tem aqueles dois lagos lá, né? Lá em cima, né? Então, é uma satisfação sempre pescar lá, né? E vocês viram aí a pescaria, né? Pescaria hard, né? Matsumura sempre hard, Matsumura castiga demais. Mas uma coisa que eu fiquei muito feliz nessa pescaria é a questão da antena, né? Vocês viram aí que teve uma videocassetada ali do peixe que escapou ali da minha mão. Então, né, reforçando aqui, né, a importância de você agachar para mostrar o peixe e ter um tapetinho embaixo, né? Você vê que o peixe caiu, ele bateu no tapete embaixo do EVA ainda e logo em seguida já pulou pro lago, né? Então, não houve danos ao peixe porque a queda foi muito baixa, né? Então, essas coisas acontecem, o peixe não fica parado mesmo, é difícil de conter às vezes. E para não, né, ter nenhuma, né, nenhuma, pro peixe não se ferir, né, é importante, né, seguir essas recomendações para que tudo ocorra bem com o peixe, né. Então a pescaria não foi tão fácil, né, mas a grande lição que eu tiro ali, né, realmente é a fabricação das antenas, né, que no Matsumura a pesca de EVA é bem diferenciada. Então, não é qualquer antena que pega, tá? Então, vocês viram lá que tem muito detalhe para fazer uma antena que pegue lá no Matsumura. E realmente eu comprovei dessa vez, da última vez que eu fui com o primo, né? Que vocês viram aí no card lá, que eu deixei durante o vídeo. Eu não tive nenhum resultado. E o primo me mostrou, né? Junto com os ensinamentos aí do mestre, que tudo no Matsumura faz diferença em relação a detalhes no EVA, né? Que vocês viram aí. Então, fiquei feliz que eu consegui pegar o maior peixe no EVA, né? Do jeito que eles me ensinaram, o primo e o mestre. Então, eu tô pegando o jeito de EVA lá no Matsumura, né? Fora isso, saíram uns peixinhos aí, né? Na isca natural. O beijinho que eu fiz de goiaba deu resultado. Dois grandes escaparam, né? Mas é isso aí. Importante é a ação. Teve bastante ação, muita patinga, né? Mas a grande lição desse vídeo fica, né, em relação ao EVA, né, que no Matsumura é diferenciado, beleza? Então, se você gostou desse vídeo aí, se você puder, dá aquela curtida, né, comente aí embaixo, visualize o vídeo inteiro se possível, tá? Isso é muito importante pra gente. E se inscreva, né, se você não for inscrito, beleza? Até a próxima aí, valeu!